A Simone andando na cargueira menor do mundo. Uma mini cargueira. Só ela que tem, viu, menino? Que ninguém tem, não. Bora direto, Simone. Olha os carros. Direto. Olha os carros. Como vocês veem aí, ó, a cargueira menor do mundo, só quem tem ela é a Simone. Não existe para vender, viu, gente?